la bolletta. Toma! Aí, ó, todo mundo pega o takezinho. Olha lá, lá. Forjado. Se você gosta de acelheiro, gosta dessas coisas, hoje inclusive tá tendo racha de Interlagos, tá aparecendo o Instagram deles, você vai lá, assiste o racha, vai participar, que
dá pra poder medir tempo, medir velocidade, dá pra você fazer comparativo com o seu amigo. É, tem segurança, tem ambulância, tem tudo. Fechou? Aqui tem um monte de gente. Então, né? Não quero dizer se eu gosto, se eu não gosto, mas pela lei eu preciso falar, né? Ser bonitinho, então. Olha o que tem em cima, velho. Um presente ali, ó. Aí tá louco. Eu coloco uma frente aí. Opa! Thank you.